mano. Mano, acordei de manhã, o carro fazendo um barulho esquisito. Tá ligado? Eu fui dar na partida, começou um barulho estranho. E eu perdidão. Mas o que é? É um barulho, tá fazendo um barulho. Barulho. É, então, um barulho assim, tem, mais ou menos assim. Tá tirando, hein, mano? É, não, é assim, tipo, não consigo identificar aonde que é, porque uma que eu não manjo também, né? Sim. Não manjo muito, mas tipo assim, a hora que eu vou pra ligar ele, ele começa a... Faz ideia. É, não, é sério. A hora que eu dou assim na partida dele, começa... Ixi, Diogo, Você acha que é normal?